Quem vai ficar com a casa é justamente o homem do monóculo, que comprou tantas coisas no leilão. Paga 40 contos de réis. 40 contos? Ótima oferta. Estou achando estranho, meu pai. O senhor não havia comentado que o sujeito era um negociante falido? Eu devia estar mal informado. O mundo dá tantas voltas. Vejam só o meu caso. Eu passei anos e anos comprando objetos de arte. Esses móveis todos. E agora estou vendendo tudo. Ainda assim, acho estranho, meu pai. O que eu posso lhe assegurar, senhor Inácio, é que ele paga com dinheiro limpo. E a escritura? Sem demora, senhor barão. Eu já tenho todos os documentos necessários. Que seja o quanto antes. Está aberta. Com licença. Meu nome é Palmira. Eu vim trocar a roupa de cama. Fica à vontade. Você arruma a cama muito bem. Tenho prática. E em que mais você tem prática? Em muitas coisas. Nasci para servir, sabe? E tudo que diz respeito ao bem-estar dos hóspedes, eu que cuido. Eu estou precisando muito dos seus cuidados, sabia? Ai, peraí. Eu tenho uma clientela para atender lá embaixo. E, além do mais, eu soube que o senhor andou visitando a Morro Alto. Deve ser por causa da Alice Ventura. Ah, uma menina mimada e sem graça. Eu gosto de mulher sensual. Assim, abundante como você. Ai, seu Nicolau! O tabelião trouxe todos os documentos para assinarem a escritura da casa. Inácio, verifique se está tudo em ordem. Claro, meu pai. Arrependeu-se? Não. Era o que tinha de ser feito. Jesus! Jesus, temos ainda uma garrafa de Porto Velho que não foi para as mãos do senhor de monóculo. Sirva-nos. Quero Sim, fazer senhor. Um último brinde a esta casa. Sim, senhor barão. Sirva-se você também. Não precisa tornar-se tão melancólico. Essa melancolia é inevitável, meu filho. Mas não me fará nenhum mal. Apenas eu quero me despedir dessa casa, dos momentos felizes que passei nela, onde eu via você e o Abelardo ainda pequenos, felizes, me contando as descobertas que tinham feito em cada esquina da corte. Eu quero dar adeus a esta casa, onde eu conheci Esté pela primeira vez. As minhas lembranças. É. Nenhum senhor de monóculo poderá arrematar. O que importa é que com o dinheiro da venda vamos reconstruir nossa fazenda. Viver uma vida melhor. Um mundo novo. Já podia estar começando, meu pai, se o comprador não estivesse tão atrasado. Quando eu passei por sua residência para apanhar os documentos, eu fui informado de que se trata de um intermediário. Eu bem que estava estranhando. Agiu em nome de uma pessoa de posses. E quem é essa pessoa? Sim, quem é o comprador oficial que me comprou a casa e os objetos todos? Como vão todos? Barão? Baronesa? Senhor Inácio? Nós somos ingênuos. Era isso que ele queria o tempo todo. Paguei o que pediram, sem nenhuma pechincha. E sei que é costume fazer-se representar em leilões. E o capataz?
Voltou a trabalhar para o senhor? Ah, sim. Eu o perdoei. Vamos lavrar a escritura? Sim.